A 27ª subseção da Ordem dos Advogados do Brasil, com sede em Vila Rica, através do presidente Sérgio Roberto Junqueira, além de dar apoio aproximadamente a 200 advogados de 11 municípios do Araguaia Xingu, também tem a responsabilidade social. Em Confresa, a OAB e a PAI vai realizar a quarta carneirada no Rolete, no dia 25 de setembro. O conselheiro estadual da OAB, que é um dos organizadores do evento, fala como começou o projeto. A OAB ela tem um dever e é uma função de brigar pelos advogados, brigar pela democracia, brigar pelo cumprimento das leis, defender a Constituição. Mas, além disso, ela tem um compromisso social de proteger a sociedade e ajudar os hipossuficientes. E vendo outras subseções, em especial Lucas do Rio Verde, que faz um evento lindo chamado Feijoabê, que hoje é um evento muito grande já, eu pensei em fazer algo diferente aqui na nossa subseção. E eu vi que ninguém fazia uma carneirada. É uma coisa que eu gosto, é uma coisa diferente para chamar atenção e que acabou dando certo. Começou com um evento menor, tivemos alguns percalços, mas ela deu certo, deu resultado financeiro, deu resultado de chamar atenção para a PAI, que estava esquecida pela cidade na época. Fizemos a segunda, melhoramos mais um pouco. A terceira já se tornou um evento grande. E essa quarta vai ter o maior salto de qualidade de tamanho dos nossos 4 eventos. Nós ficamos 2 anos sem fazer, né? A última foi 2019. A subseção Vila Rica banca o evento, tem toda a responsabilidade caso não ocorra o resultado financeiro esperado, mas em ocorrendo o resultado financeiro, o lucro da bilheteria e do bar é dividido igualmente entre as duas instituições. Certo? Na edição passada, cada instituição ficou em torno de R$ 1.400. Isso é tudo em ata de prestação de contas assinadas pelas duas instituições, para quem quiser conferir. Só que nós fazemos leilões no dia do evento e arrecadamos doações. Com essas doações, mais o resultado financeiro, na última edição, estima-se que a PAI ficou com um resultado entre R$ 92.000 e R$ 94.000, ante R$ 11.400 da OAB. E dia 25 vai ser uma grande festa. Esse ano nós teremos expositores, já estamos com alguns já certos, como a Estara, como a Massey Ferguson, como a M3 Veículos, e negociando com mais alguns. Então vai ser não só uma festa divertida, com carne gostosa, carne bovina, patrocínio muito bom da JBS, como também uma pequena feira de expositores e tem que ressaltar, os produtores locais nossos estão ajudando bastante no evento. A gente está estimando 30 carneiros assados e 200 quilos de carne bovina para 600 pessoas. Eu acho que é mais do que o suficiente, né? É para comer à vontade mesmo. Então já aproveita e faz o convite, pessoal. E o telefone para contato? Bom, pessoal, telefone para contato, por enquanto, é só o meu. 66-98459-3447. Essa semana ficam prontos os ingressos. Nós vamos divulgar aí nas mídias sociais, o Hilário está fazendo o apoio de divulgação do evento, inclusive a empresa do Hilário, a TV do Hilário, é apoiadora do evento, sem nenhum custo, né, Hilário? A gente fica muito agradecido por esse apoio, que é muito importante, e na medida do possível nós vamos começar a divulgar, e o primeiro lote de ingressos começa a ser vendido essa semana por R$ 70.